agora não. Diferente, uma foto aqui só que eu tô na frente, acho que vocês não conseguem ver, o novo título, pegamos agora aí o novo título, tá? Atenção, Torre Astral agora vai ser de 50, tá? Ah, pego, não passei do 80, velho, tem 150, ó, 25k, cupons e caixas ali com farm, tá? Beleza, isso daqui, temporada, a gente já pegou, né? Isso aqui já pegou, e é isso, beleza? Cadê? Aqui a gente pegou todos os benefícios, né? Ah, tem esse aqui que eu não tinha visto, tá? Resumo das recompensas. Tem uma roupa. Ah, eu querendo muito! E cara! Tá? É, só que tem que comprar o tiro animação. Ou tem como ganhar resumo das recompensas, tá? Olha isso aqui, cara. Tem um monte de coisa, hein? Mas esse aqui vai ser bem difícil. Tipo... É, aqui acumulado, tá? Ó! Finalmente os prêmios. Ah, mas esse aqui também. No último prêmio das duas caixas dessa. Pô, tá tirando meio. Tirando. Tem alguma coisa que eu não tô vendo aqui. Evento. Tá. Comprar. Tem que comprar pra ganhar, né, galera? Compra! Você quer um pouquinho? Quer? Aí, compra, mano. Compra, compra. Não tenho, né? E aí? Tá, não tenho nenhum grátis, não? É Natal, pô, né, galera? Tá, é estratégia. Ah, beleza, incompleto. Missão. Alcança 60 de atividades. 500 pratas e uma caixa de farm. Ah, aumenta, né? Um nível de habilidade ativa. Né? Não sei qual é a doutrina utilizada. Esse aqui já é um novo recurso. Galera. Beleza. E caixa de farm. Ah, incompleto. Aumenta o nível do efeito, né? E ganha mais. Um livrinho aqui, tá, galera? Tenda de ouro dá pra comprar também nos eventos. E a caixa de farm. Missões totais, tá? Ó, todas. Aqui tropa um novo item em chave de vanguarda. Beleza. E as pratas aí, tá, galera? Completa 25 missões, ó. Bastante coisa, cupons. Tá? Consumi um total de 30 chaves. Nossa! Tá, pega, doideira. Aqui não tem 30, eu duvido que tenha. Tá? É, vamos lá? Vou tomar água aqui, que hoje tá um... Calor do caramba. Olha a roupa, galera. Tem gente que já tem... obter coleção perdida, tá? É nessa daqui, ó. Sortear. Será que a gente ganha... Já pensou, galera? Ganha... Duvido. Vai continuar duvidando, né? Meu dano crítico diminuiu. Não sei por quê. O dano crítico, você viu? Ah, provavelmente ele deve ter mexido. Tá? Vamos ver isso daqui agora. Infelizmente, né? Tomara que tenha. Ó, pato esnano, muito bom. Caraca, velho, você tá com zoom aí, você não tá não, velho? Olha o tamanho do zoom, cachorro. E cachorro. Da hora, hein? Beleza? É. Olha, já ia apertar aqui, já pensou? Eu tenho ali pra gastar, né, galera? Mas eu acho que aparece pra confirmar, né? Pelo menos pra. Lá. Aqui também roupa nova, né, galera? Tem essa daqui. Não sei quem vai querer usar isso daqui. Alguém gostou? Ainda vai pagar 1.500 por isso? Né, galera? Tá, tem a mostrada ali. Ah, agora ficou melhor, tá? Agora ficou melhor. Beleza? Ali, ó. Que ali daquele jeito tava sem... Cadê? Rojo. Novas, né? Deixa eu colocar aqui, ó. Mochila. Pegnets. Isso aqui eu acho que já tinha, não? Olha aí, ó. Isso aqui já tinha. Beleza? Deixa eu voltar pra minha normal. Eita, nós. Novas caixas aqui também. O trenó, tá? Olha aí, ó. Trenó, os breganetinhos. Mas isso aqui é, você tá ligado, né? 980 aí de dinheirinho pra você. O que mais temos aí, galera? Olha lá, 1.080. Tá? Pra você enfeitar a sua casa aí, ó. Beleza? Olha aí que legal, hein? Visualizar aí, dá pra ver. Porém, né? Esse daí, ó. Beleza, galera? Pra quem é chique aí, ó. Tem bastante, ó. 148, tá? Papel de parede, isso aqui é papel de parede, galera. Tá? Papel de parede. Os móveis é só enfeite, tá? Não acredito nisso, não, tá? Beleza? Isso aqui é só papel de parede. Tá? Agora vamos pro próximo. Tá vendo? Os que você pega tá aqui, ó. É isso aqui, né? Beleza? Ó, esse parque aqui. Caraca, legal, hein? Tá, pega. Se você colocar isso na frente da sua casa, por 1.600 você consegue, tá? Vamos ver o outro aí, ó.
Aqui normal, acho que não tem nada de novidade, não, né? E é isso. Tenda de ouro e tenda exclusiva. Tá. É, skin estranha, né? É, vai ter algum maluco que vai comprar, né, cara? É, vamos ver aí agora que as missões. Parece que tem missão do assentamento. Level 100 já chegou, tá, galera? Premiação. Continua a mesma, tá? Não mudou nada, não. Beleza? Poderia ter aumentado um pouco esses pontos de campo aqui. Aqui mudou sim. Esse que eu queria ver, tá vendo, ó? Tem um brega nesse aqui que a gente não sabe ainda pra que que serve, tá? Ó, mudou mesmo. Ainda bem que eu olhei aqui. Eu não sei pra que que serve isso, ó. Mas a gente vai ganhar. E tem uma caixa aqui. Olha aí, cara. É só fazer as diárias aí, ó. Que a gente ganha. É. Porém, não pode vender, tá? E se algumas outras aí, pode, né? Barricada, manter a linha. Pero, galera, temos uma nova roupa aqui agora, tá? Ó, roupa de Natal, tá? Olha aí, ó. Beleza? Essa daqui eu acho que é nova, né? Cadê? Cadê o sapato de Natal? Tem, né, galera? Qual que é o sapato de Natal? Aqui a calça, cadê? Essa daqui, galera? Acho que a roupa de Natal é essa, ó. Ficou legal, ficou legal. Vou estar utilizando a minha normal mesmo, tá? Ficou legal mesmo assim. Qual que é que eu tava utilizando? Cadê ela, galera? Aqui, ó. Roupa de Natal. Conjunto completo. Tá? Olha aí como é que é. Legal, legal. Parece, lembrou um pouco o Last Day até, né? Certo? É, cadê a minha roupa que eu tava utilizando? Tá aqui não. Foi mal, eu sempre esqueço que tem outro nick, né? Qual que é o nick lá, mano, no YouTube? Liberou novos aqui agora, hein, galera? Habilidade, estabilidade. Aumento de dano, redução de dano contra os monstros. Tá, eu tenho 47. Só que, pera, pera, palma, palma. Aqui é 150. Tá, vai demorar muito mesmo pra eu conseguir. E aqui, galera. Acho que vou dar preferência pra esse daqui, tá? Pra eu fechar logo. Falta só 3, ó. Eu vou evoluir esse daqui agora. É 5. É pouco. É pouco. É pouco e vai liberar. No... É pouco. Vai gastar 10 aí, dá pra... É, vamos ver. 10 e aumentou bastante, né? Então compensa aí, tá, galera? Agora a gente vai ter que precisar isso daqui, elementos. Eu dou preferência ao dano aqui primeiro. Deixa eu ver, dano, tá vendo? Eu dou preferência ao dano primeiro. Esse daqui é de ajuda. É PVP. Tá, esse aqui é PVE. Esse aqui é PVE, tá, galera? Esse aqui é PVP. Tá? Vamos lá. Certo? Mais 30 aí, ok. Beleza? Então liberamos aí novos recursos agora. Oh. Ah, liberou novos níveis agora também aqui, é. Ah não, level máximo. Acho que eu ganhei alguma coisa, porque o meu já tá no máximo. Ah, galera, agora tem a machadinha, tá? A machadinha agora é de level 6, ó. Beleza? Era só isso mesmo, tá? Alguém? Alguém o quê, Joas? Pera aí, que eu tô tão... Vamos ver o passe. Tá? Tá mais que certo, tem muita novidade. Olha aí, galera do céu, S4. Da hora. Beleza? Oxi. Caraca, galera. Olha isso. Obtém o passe glorioso. Reclamar tudo? Eu vou reclamar mesmo. Tá? Olha a skin. É, vista prévia da skin. Essa daqui, legal. Beleza? Legal. Não? E esse bonezinho daí, mano? É doido. Não sei pra que você desiste do jogo, tá? Beleza. É... Aqui tem as premiações. Legal. Certo? Padrão, né? Padrão. Os RCs ou MC, né? Ah, padrãozinho aí, tá, galera? Nenhuma novidade. Um tênis novo, tá? Legal. Legal. E... Olha aí, beleza? 2K. Cadê outra skin? Tá no level 100. Eu quero ver se tem... Ó, tem uma arma aqui no level 80, tá? Só que essas armas aqui, galera... Elas são boas, mano. É, ou é skin? É skin, né? É uma skin de Natal da HK. Pô, coloca uma arma que eu vou usar. Né? Vou usar a HK. Beleza? Tá, beleza. Mas se caso um dia eu for usar, eu tenho ela. Né? É... Cadê? Eu não gostei disso. Vamos ver. Aqui tem uma mochila também, tá? Ó, cadê a arma? Tava ali no level 80. Level 80, continua. E agora temos aqui uma mochila. Ah, vamos ver a vista prévia dela, galera. A mochila no uso mesmo, bem difícil. Bem difícil mesmo.
continuar aqui vendo a premiação, né? É, vou mandar minha parte da vaquinha do celular hoje, falador. Não comprei o passe anterior. É meio caro os passes do um tal. Ô, casquinha bandida. Sucesso demais, mano. Beleza. Fica de boas, casquinhas. Casquinhas. E olha a roupa aí do inverno, tá? Beleza? Vamos colocar aqui a touca. Legal, legal. Tá? Legal. Não é uma roupa que eu vá utilizar. Infelizmente, é legal, tá? Pra quem comprar, vai usar pra ostentar, né? Olha aí, pá, tô com esse aqui aí do passe, pô, tal. Mas eu prefiro que eu tô utilizando uma normal mesmo. Beleza? Essa skin aqui, ó. Mas é legal, tá? E aí, depois daqui só vem só a pontuação do pá. É, sim. Reclamar tudo, tô reclamando. Beleza? Confirmation. Passe glorioso. Quanto que tá saindo? Galera, no celular ele é R$ 54 e 84 com desbloqueia 100 pagos de recompensa. Bônus total de 650 de MC. Coração, obtém exemplar. Tá. Nível do passe aumenta em 20. Ah, não vi tantas novidades. Essa skin aqui tá mais da hora do que aquela outra ali. Entendi. Beleza? Aí, vamos colocar aqui agora. E vamos aqui para os corvos. Desafio da fortaleza, tá? Ó, mudou. Ficou bem, bem bonito aqui, hein? Bem bonita essa parte aqui agora, hein? Corvo de platino 5. Eu peguei esse daqui, né, galera? Desafio da fortaleza. Cadê? Aqui, ó. Plataforma. Então temos aí. Ó, galera! Temos uma fortaleza nova aí pra gente poder estar jogando juntos aí agora, hein? Tá? É, deixa eu ver. Nível necessário 100, tá? Você vai ter que ter o level 100 aí. Dificuldade. Tá aparecendo ali. Aqui vamos ver o que vem. Logros, né? Logros. Você quer tipo. Especialista em modo. Em moda, tá? Agora vamos fazer as missões aí, tá, galera? Vamos fazer as missões novas aí agora, tá? A gente já mostrou as novidades aqui. Caramba, foi até agora só mostrando mesmo as coisas novas que apareceram, né? Ó, beleza? Então vamos lá, então, primeiro pra isso daqui. Tenda Terras Nevadas, tá? E... Avatar, tá? Esse aqui é pra... Aquela fotinha, né? Não vou comprar. Tô mais a minha que eu tô utilizando. Opa! Prata! Tem de prata. Cadê? Não tem outra bolsinha especial de... Aqui, ó. 1.000 de prata, tá? Dá pra você comprar 3. Legal esse daqui. Aqui também. Isso aqui me agrada muito. Isso daqui, se vier o meu... E isso daí... Se vier o manual de acessórios, é interessante. Isso daqui... Decoração. Tá. Decoração e... Pra colocar sombreiro, né? Do inverno. Tá, beleza. E restante gasta toda a prata aqui. Tá? É, então... Suministros de terras nevadas. Opa! É grátis? É grátis? Você disse grátis? Tá? Não vou pagar? Beleza. Só internet? Isso aqui é legal. Isso aqui é legal. Duas, vai vir 20 desse aqui. Tem chance de vir dois. Esse daqui que eu tô pensando muito também. É, dia 3, tá... Interessante. E a caixa do dia 7, dropa uma caixa bem ruinzinha. Tá, mas isso aqui é legal, se fosse, devia ser o contrário. É, farm e farm, tá? Beleza. Pacote de farm aí no final. Esse aí deve ser também dos novos. Ah, tem ele é PVP, deixa eu mostrar pra vocês aqui, eu disse que esqueça. É, notas. Lista prévia da recompensa. A gente já ganhou alguma coisa aqui? Não, vai ter que fazer. E recolete cristais, tá, galera? Ó, 1K de prata, muito me agrada isso. Muito legal. Ver campo de treinamento. Já já a gente vai, então. Então, segundo ato de Peru aqui, então, em 13 dias, tá, galera? Primeiro ato aí. Só que antes disso, deixa eu mostrar aqui pra vocês que o Joas, ele falou que lá na Ilha Radiação, no PVP, tá dropando material aí. É, ó, tem que fazer as missões lá também. Tá dropando material. Mineral da Ilha Radiação. Das 8 às 2. É, das 8 às 2. Beleza, vamos lá então. Ver vista prévia do recompensa. Isso aqui é novo, novidade.
Vai lá, detalhes do jogo, tá? Minerar na ilha radiação, tá, galera? Aquele barco, aquele segundo barco. Ok, caramba. Vamos lá então. Vamos primeiro nessa daqui, galera, que é uma super novidade que não pode passar batido, tá? Tem bastante skins na FF. Muito jogo, meio que atualizando tudo do zero, né? Seja, é muito jogo desde 2019, mas já parei. Queria pegar mestre lá, mas por enquanto desisti. Será que o lag vai estar mais tranquilo hoje? Não sei, cara. Eu diminui os gráficos aí onde estava sinistro, tá? Por enquanto aqui tá normal, mas eu não tô vendo aí como é que tá o PC, né? Vou almoçar? Hoje em dia, pegar mestre em um dia. Acordei tarde, tomando Nescau, uma coisa boa, né? O Romano, beleza? É o Romano na área. Uma ilha radiação, galera. Super, hiper, mega atualização. Essa segunda ilha aqui, ó. Só que essa ilha, ela é PVP, essa parte aqui. Mas eu acho que não tem ninguém lá pra... Não sei, é novidade, tá? A gente faz as missões aqui, né? E da vez que eu fui aqui, galera... Porque eu acho que não tava acontecendo evento nenhum na... Né? Só quando tem eventos. Eu vi aqui o... Olha lá. Perfeito. Ah, aí, ó. Primeira vez que eu vim aqui... Tava sofrendo um dano enorme de radiação. Olha, tem mais uma pessoa aqui, pelo que eu estou vendo, tá? Tá, não vou deixar andar. Vamos ver como é que é isso daqui. Não deu tempo de... Olha, é a última vez que eu... Olha que legal. Não tem nada, né? Soldados pra cá... Tá? Olha aí, ó. Beleza? Primeira vez aqui, tá? Eu não cheguei nem vim até aqui, ó, porque... Lá, saiu. Peguei vim até aqui porque... A radiação tava muito alta, tá? Então é só farmar normal aqui, galera. Ó, tem uns baús aqui, hein? Olha que legal. Tomar só cuidado. Que legal, galera. Vocês não sabiam disso. Quer vir aqui agora? Tem alguém... Ah, não. Vocês estão atualizando, né? Mas depois eu venho junto. Não vem qualquer coisa. Beleza? Olha aí, ó. O chat, ele tá bem na frente. É onde tá as caixas, tá? Por isso que às vezes eu me perco um pouco. Ó, encontrei uma caixa aqui, galera. Olha lá, ó. Ah, bem que falaram mesmo. Olha lá, ó. Olha lá os itens aí. 40, cara. Beleza? É... Cargo de posto avançado. Pera aí que agora... Ah, agora... Pera aí que eu tô na ilha radiação, mano. Beleza? Acordei tarde, tamo junto. Se ele me chamar de novo aí, eu vou, né? Encargo de posto avançado. Fazendo as missões aqui. É, galera, será que só tem... Tem pouca gente online? É, tem pouca gente... Ah, a casquinha tá online aqui, ó. Você conseguiu entrar? Não, tá não. A casquinha conseguiu entrar, ó. Cabal? Ah, tem bastante gente online. Deixa eu criar... Ó lá, ó. Tem um carinha ali, ó. Deixa eu criar um time. Ó a casquinha. Vai vir jogar, a casquinha? Ó. Olha lá, olha lá. Tem o Berak. Olha o Berak lá farmando. Sucesso demais. Beleza? Vamos pegar essa caixa aqui, ó. Ai, garota, olha lá. Olha lá. É a sensação do momento, não é, hein, galera? Agora eu não sei se tem limite. Isso aqui provavelmente tem limite, né? Mesmo assim, já é um limite muito bom, né? É o grande. Foi o Joas, né, que mandou lá no grupo. Tá na barricada agora. Não vai estar tá assistindo a live não, né? Pô, caramba, eu acho que dá pra subir por aqui, né? A barca levanta. Primeira vez vindo aqui, tá, galera? Tem alguém ali, ó. Pô, tô vendo coisa. Tô vendo coisa. 9 horas. Daqui 10 minutos pode pegar de novo, é isso mesmo? Cara, se foi isso daqui, é insano, hein? Daqui 10 minutos eu posso pegar de novo? É. Você pode abrir depois de... Oxê! Não acredito! Eu não acredito! Item do level 100! Tem limite de 500! Aparece... Não, esse daí é os pontos da camp. Tá carregando lá. Tô almoçando enquanto isso. Acordei tarde, né? Tomando Nescau! Eita, nós! Beleza? Esses aqui são fortes, hein? Ver se ele dropa aqui, ó. Aqui é normal, tá? É, deixa eu... Tem alguém aqui, galera. É inimigo, tá vendo? Exilados, ó. É inimigo. Será que ele vai querer me matar? Acho que não, né? Vou tentar pegar aquele outro ali. É que aqui é PVP, tá, galera? Mas se me matar aqui também, eu vou perder o quê?
Aqui uma caixa aqui, ó. Cadê a caixa? É de outra camp, vocês viram ali, ó? Aqui, ó. É PPP aqui mesmo, 67. Será que dropa esses minérios aqui, ó? Olha lá. Agora vamos na próxima, ligar. Ah, legal, eu gostei aqui, ó. Mesmo sendo uma área PVP, a galera meio que respeita, sei lá, né, ó. Bot suministros. Ah, entendi. Ó, tem um boss ali, hein, galera. Ali eu acho que é outra camp, ó. Ah, não sei, às vezes eu tô entrando em outra área aqui de outra camp, tá, galera? Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui, ó. É, ó, é isso mesmo, tá? Ó lá, ó, caçadores, nossa saída ali, ó. Beleza, tô 67. Não, ali, ó, tem a quantidade de vezes que a gente pode estar pegando, ó. Agora que eu vi. Deixa eu ver isso aqui, ó. Ó. Madeira, 65 de 70. Eu peguei. Nossa, eu posso pegar 70 vezes isso daqui, galera. Mano, não, isso é insano. Não acredito. A gente já completou os 500 pontos? Acho que já completou, né? Entendeu? Já completou os 500 pontos. Tá sem gasolina? Da hora! Go, curti, hein, galera? Agora deixa eu só ver como é que eu faço pra voltar aqui. Acho que é por aqui que a gente veio, né? Tem mais uma caixa aqui, tá? Olha lá, e dá! Olha lá, e dá! Entendeu? Olha aí, galera. A pontuação. A pontuação mesmo. É esse primeiro ato. Ver instruções. Vamos lá. Ir campamento. Vamos lá. Eita, nós! Eita, eita! Agora vai, moleque! Para com isso. Oxi. Do nada, mano. Tô aqui, o cara ficou doido, né? Olha isso. Esse pode. Olha aí, garoto. Ué, essa live inteira eu acho que eu posso tá baixando ela e postando no YouTube, né? Desde o começo. A gente não parou aqui, a gente viu todas as novidades até agora. A única coisa de diferente mesmo que teve aí foi a missão lá do encargo lá da patrulha, mas também é, né? Ficou legal. A gente descobriu aí. Hello! Não tem voz, né? Fala. Fala, não. Mas vou fazer as missões agora também, né? É, usa mochila para voar. Oró. Tá. Antes de chegar ao ponto mais alto, pulso o botão. Vixe, Maria, eu vou cair ao vivo aqui. Durante o descanso, pode pulsar. Ih, rapaz. Ah, rapaz. Vou fazer as minhas boas, vou assistir depois da live. 29 minutos a gente tem pra fazer aqui, tá, galera? E aí? Em treinamento. Tá, eu tenho que conversar. Vamos falar com ele. Vamos perguntar a estrutura aqui, ó. Beleza? Ativa o campo de energia. Tá. E agora? É, que dá cerca. Vamos lá. Peraí, deixa eu tirar o chat da frente. Qual que é o atalho que tá ali? É o 6. Não é esse 6, não. Caramba. Não, não era agora não. Era agora não, doido. Daí, ó. Na feminina é da hora. Ai, skin, me apaixonei. Mas por que não tá indo o número 6, tá, galera? Pera aí, deixa eu. Tá. É o número 6 aqui, não é? Por que não tá indo o atalho?
Tem que apertar com o mouse, vai ser treta isso. Deixa eu ver se eu acho aqui, galera. Ele não tá indo, ó. Deixa eu mudar o a. Depois eu mudo o atalho. E a tecla número 5, 6. A tecla 6 aqui também não funciona, não. Tá? Ela tá quebrada. Olha lá, não vai, ó. Tá mais ou menos. Mas eu apertei com o mouse e foi. Será que é porque eu não cheguei até ali? Deixa eu colocar o chat aqui de novo, ó. Pega, você viu, cara? Legal, hein? Legal, legal. Só que não perde nada, tá? Não perde nada ali, não. É porque tem o tutorial aqui, ó. Reseta rapidamente o ponto, tá? Modo interação ativo. Ajuda para saltar. Entra uma corrente. Aumento de velocidade temporal, né, galera? Beleza. Então a gente tem que chegar até lá do outro lado. Só que o chat tá na frente. Deixa eu tirar ele aqui. Pra ver como é que eu vou fazer. Aproveita a corrente de ar, tá? Pra apertar o número 6, tá, galera? Deixa eu ver aqui, ó. Pra cá não tem nada. Ah, olha que legal, cara. Tá, vamos lá. Aproveita a corrente de ar para despejar. Só que o número. Ó, não tá apertando. Será que é outro atalho ali? Mano, por que tá aparecendo 6? Deixa eu ver nos comandos aqui, ó. E configurações. Controles. Agora não lembro onde. Mensagem. Básico. Esqueci onde que vê isso, tá? Dos comandos, galera. Controle, seguir. Personalizar. Não, não é esse daqui não, tá? É porque não tá indo, pô. Tô apertando, não tá indo. Eu quero ver o atalho ali, tá? Ver aqui de novo. Teclas. Snowboard. 6. Tecla 1. Snowboard é o 6, mas eu tô apertando e não vai, pô. Olha lá. E não dá pra mudar as teclas aqui, ó. Tá, então vamos fazer normal mesmo. Não entendi por que a tecla número 6 não tá funcionando. Tá agora. Vamos lá. Eu vou apertar aqui manualmente. Ah, eu acho que foi. Tá? Agora deixa eu tirar o chat aqui, ó. Passo. Eita, nós! Eita, pega! Pera aí. Nossa, legal! Vai ter que tomar cuidado, tá, galera? Ó, assim ele sobe. E esse espaço aqui, o personagem cai, ó. Deixa eu ver. Ó, o espaço, o personagem cai. É, rapaz. Beleza, vamos tentar de novo então, ó. Ali tá o Breganets. Vamos apertar o número 6. Pegamos ali e agora. Eita, nós morri de novo, quer ver? Muito difícil controlar pelo mouse, tá, galera? Quase, mas já fui, ó. Beleza? É muito difícil. Deixa eu colocar aqui pelo mouse. Ah, mas não gostei disso não. Por que não tá apertando o número 6? Ah, deixa eu tentar de novo. Não vai, ó. Será que é outro botão? Agora tá carregando, né? Espera carregar aqui, ó. Esse vai. Não foi, não. Vou apertar manual, tá, galera? Vamos lá. E... Aê, garoto! Deixa eu ver se agora vai. Agora vai, tá? Beleza? Pega, pera, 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 pera. Eu acho que tá, cheguei até aqui, tá? Beleza? Legal, legal. Legal. Vocês viram? Legal. Liberaram energia. Vamos para o próximo ponto agora, ó. Aqui é um treinamento, né? Você tá aprendendo, galera. Tá aprendendo. O que é isso aqui? Ativa pros. O que é isso aqui? Olha o que é isso. Nossa, cara, que legal. Será que a gente tá tomando tiro, é? Tem que evitar aquilo ali, galera? Provavelmente, né? Deixa eu tirar o chat de novo aí, ó. Opa! É, ó, é ataque, tá vendo, ó? É os drones atirando, galera. Agora eu quero saber como é que faz pra gente descer. Como é que vai pra descer?
Parece que caiu umas 300, né? Ah, nova habilidade de morte desbloqueada pra... Ah, não. Essa daí, vixe Maria. Acho que eu não tá nem rindo, né? Da situação aqui, porque já viu que... Vixe Maria. Né? Será que pegou? Vamos lá. Da hora... Chegamos aqui no parque. Olha aí, garoto. A gente tem que descer. Só que eu não. Se for a casa que ela falou, mano, tá demorando muito. Vou pular. Eu vou pular, velho. Vamos pular. Uhul. Será que. Aê, garoto. Chegamos forte. Né? O jogo fez isso pra Kasky. Com toda certeza, né? Pronto. Olha aí a capa, legal, né? Beleza? É, combatente Delta, vamos ver aqui. Hello. Então cumprimos o notas. Cumprimos essa daqui? A gente pegou a premiação? Não, não cumpriu não, tá? Vamos ver o campo. Tá. Vamos então fazer essa outra aqui, ó. Objetivo 1. Cristal. Vamos lá. Cristal glacial. Cristal do Vale. Viaja ao ponto de acesso. Confirmation. Ó, da hora, hein, galera? As proteções de tela que eles colocaram. Meu jogo só fica reconectando. Deve estar atualizando ainda, né? Tá, ponto de coletação. Coleta, né? Virei. Temos aqui, galera. Ativação genética. Aí a gente vai ter que fazer essas missões aqui, ó. Reposicionar. Tá. Vou colocar aqui agora, ó. Aí, galera. Tô ficando já profissional. Beleza? De volta pro futuro. Ah, mano. Era pra eu poder estar indo ali pra. Tem uma forma. Vocês já se tocaram, tá? E a gente pode estar pegando todos ali. Não demora tanto, né? Você viu ali que ele vai descendo? É que dá. Se você conseguir manter aquela frequência, não tem problema, né? Porém, vocês viram ali que é mais legal se você fizer todos, né? A gente consegue estar tá chegando aqui no objetivo, né? De uma forma simples também. Exato. Lá. Vou fechar então, né? O meu também, mas eu fechei e abri e deu certo, né? Aí, o Rico já conseguiu então? Pode ser por conta da. É o bugzinho, né? Ter alguns itens ali. Mas que eu não gostei foi esse atalho aqui, mas depois eu vejo o que eu faço sobre isso. Caramba! Beleza. Vamos lá de novo? É porque eu não consigo chegar até lá em cima, galera. É muito alto, cara. Certo, tem alguma coisa que vai poder estar tá me levando pra lá? É muito alto, ó. Vou chegar lá. Vamos ver. Vou colocar aqui, ó. Mais uma vez. Ah, deixa carregar, né? Vou fechar então. Beleza. Ah, entendi, entendi, entendi. Eita, pega, isso aqui causa dano na gente, tá? É realmente, o negócio é pra isso, né? Causa dano. Levantei as perninhas, não me acertou, não. Tá aí o segredo, tá, galera? Levantei as perninhas aí, não me acertou, não. Ativa o terceiro ponto. Vai precisar tá indo pra lá. O cara tá atirando pra caramba, hein? Tem um ponto aqui que ele leva a gente. Pra lá, né, ó. Lá embaixo. Baixo. Vamos colocar essa aqui então, ó. Ihu! Ai, caramba! De novo! Quase, hein? Poxa, eu apertei o negócio e... Não apertou? Será que você me entende? Consegue, velho. As perninhas, olha lá. Olha a casquinha com as perninhas pro ar. Olha, galera. Let it go.
Já vi que vou trabalhar, já vi que vou ter trabalho nesse de altura, né? Demorou, mas finalmente chegamos no mapa de neve, né, galera? Mapa estilo Frozen. Virar energia. Ah, caraca, eu pensei que era o último ponto. Não era não, até agora tem mais, ó. Lobos poderosos. Pera aí, deixa eu mudar a tela aqui. Aí, ó. Tá vendo? Ó, deixa eu tentar pegar. Vamos lá. Pera aí, onde que é? Onde que é? Achei, garoto! Descer por aqui, ó. Pula! É, novidade, sensação do momento. Acelere. Caraca, tem mais. Não acabou, não. É tipo que a gente vai ter que pular. Pera aí, não, vou pular não, você tá doido. Vamos por aqui, ó. Não, acho que não vou tomar tanto dano assim. É, tirou só um pouco do meu colete. Se fosse a casquinha, pular já ali, certeza. Ah, ó, já tô mostrando aí pro que o, né, ó. Não faça, tá? Não pensa nisso. Beleza? Quando você chegar aqui, lembre. Tá? Caraca, que mostrou isso daí. Ô, caramba! Tá. Não é... Ih, caramba, de novo. É, por que tá tão alto assim, galera? Tá, deixa eu... É, a gente tem que vir por aqui, ó, nessa... Essa onda aqui, certo? Deixa ativar esse trem aqui de novo. Beleza? Cadê? Onde que tá o... Aqui, ó. Tá pra cá, ó. Aí. Beleza, garoto. Aqui, ó. Soltou? Ai, mano. Demora demais pra carregar isso. Vai ter que apertar com o mouse ainda. Olha lá. Não, não foi não, pô. Deixa eu ver se agora vai. Aí, ó. Tá? Aí, galera, beleza? Tem que passar por ali, ó. Então, vamos lá. As perninhas, as perninhas. Eita, o congelamento aqui tá tenebroso. Vocês viram ali, hein, galera? Começou a congelar, hein? Ixi, eu não fiz a receita. É, completa. Abandonar a operação especial. Completamos. Já cheguei nos 46k de poder. Entendeu? Eu acho que a gente ganhou muito poder. Eu já tô nos 50, quase, ó. Na hora que eu entrei aqui. Tá? 49k, mano? Falei, tá pega, doido. É porque pegou o level 100, né? Aí você. Acho que evolui um pouquinho. Tá, então completamos essa primeira fase. Será, galera? Deixa eu ver aqui, ó. Primeiro ato. Deixa eu entrar. Então, ó. Vamos coletar tudo. Aê! Aê! E falta esse, tá? É. Atos. Pera aí, vamos concluir esse daqui, né, galera? Nível 3, coletar os três cristais. Só que deixa. Cadê aquela receita de. Tem ela aqui, ó, né? Ela protege contra o frio. Se caso ele ficar muito. Ponto de recoleta número 1. Não, não é esse não que eu quero, tá? Vamos lá, primeiro ato, quebrar. Vamos. A cristal, o 2. Isso, confirmo. Vamos lá. As telas é muito louca, né? Não consegui entrar na ilha. Deve ser só pra level 100. Mas você tem a camp? Você tá na camp, ô armador? É mesmo, qual é o... Você mandou o um convite pra mim. Você tá na camp, não tá? Precisa estar na camp pra entrar na ilha radiação. Ou você tá em outra, né? Não sei. Cadê? Pronto, chegamos aqui, ó. Vamos lá de novo. É bom fazer. Ó, legal, hein? Faz o cenário. Só que não tá frio aqui, não. Vamos lá. Liberar energia. Tô não. Nenhum camp. Você não tá em nenhum camp. Porque pra ir perder a radiação, recoleta cristais em 15 minutos. Ele. Você precisa estar em alguma camp. Tá? Opa! Sensação do momento. Pera. Aê, garoto! Abaixa, abaixa, abaixa! Uhul.
tá gostando isso aqui, né? Aí chega, chega. Olha o pezinho. Levanta o pezinho, levanta o pezinho. Aê, garota, pega! Você viu, mano? Certinho agora. Tô ficando profissional. Da hora, hein? Da hora, hein? Vamos lá. É, vamos ativar aqui de novo. Cadê? Onde que tá os pontos de... Aqui, ó. Ó o pezinho. Pezinho, pezinho, pezinho. Abaixa, filho. Abaixa, filho. Levanta o pezinho. Eita, pega. Agora tem o drone aqui. Ainda bem que eu não peguei o drone, então tô dando embaixo. Herdou! Herdou! Os drones. Levanta. Olha lá, olha lá, chegando. Beleza. Liberou. Olha o suki. Beleza. Vamos lá. Vou colocar aqui agora. Cate. E mais um. Eita, pera. Eita. Quase você vai de base de novo. Pera, palma, não, cai não. Caramba, agora vai demorar pra... Onde que tá o negócio? Tá aqui, ó. Levantar aqui, ó, galera. Aqui é um pouquinho mais difícil, né? Galera que tá chegando aí, sucesso! Nova a mega atualização. Deixa eu colocar o super hiper mega pra cá, que hoje tá um calor. Mas tá quente, menino! Tá vendo? Vai! Ao infinito! E além! Beleza? Tá, deixa assim. Opa! Subiu de novo? Não, volta. Volta. Oba! Isso! Legal, cadra. Aí, ó, agora sim, tá? Vamos lá. Levanta o pezinho. Opa, agora desce. Ah, errei, mas acertei. Se é que você me entende, tá? Não foi tão errado assim, né? Será que isso aqui ele quebra? Ó. Agora vamos ver aqui. Vamos pra cá, ó. Pegou. Pegou o esquema, né, galera? Pegou a visão já, né? Como é que funciona esse trem aqui, ó. Ah. Ah, nós. Pegando, pula. O frio começou, tá, galera? Olha lá. De boa. Cara, que eu vou fazer um outro modelo de arma. Tem como eu transferir os atributos para uma arma? Tem sim, da mesma forma. Tá? Aqui começou a congelar, hein, galera? É da mesma forma que você transfere. Eu vou dar uma analisada, mas por enquanto eu vou ficar com a Bison mesmo, tá? Mas eu vou dar uma analisada ali nas outras armas. Beleza? A casquinha também vai fazer? Eu tô meio doidinha. Ou tá carregando mais rápido agora os mapas? Tá muito rápido, ó. Pelo menos pra mim, mas eu diminui também aqui um monte de gráfico ontem. Porque tava travando pra caramba, né? Ó, tá carregando. Olha isso! É mesmo, ó. Mas pra você tá carregando rápido, o Casquinha? Pra mim, ó, tá tipo, você viu? Não dá nem tempo de carregar o um mapa. Cara, se eles corrigiram. Eu não sei, deixa eu ver aqui. É, o PC tá quente, mas é normal. Tô jogando, né? Qualquer jogo aí que eu vou jogar, ele vai esquentar mesmo. Tá um calor do caramba, mesmo se eu não jogar, ele já tá quente. Por isso, mano, por isso que eu tenho que evitar, cara, jogar, velho. Quer dizer, jogar é ficar forçando ele. Mas não tem como, né? Eita, pega! Calma, jovem! Pra que esse rolê todo? O negócio tá aqui embaixo. Caraca, tá mais rápido. Sim, Dark! Muito rápido! Então já era.
Era o problema. Será que o problema na festa também, o travamento? Não vai bater nas árvores, né? Você viu ali, ó? Cara, aqui tá super rápido. Tá desse jeito também pra vocês? Tá sim. Pra nós mobile tá. Ah, então já era. Fechou, galera. A única, único. Então agora o jogo vai pegar o hype de novo. Tá? Porque a galera que parou de jogar era por conta disso. Né? O Pro, por exemplo. Depois eu vou falar lá com o Pro. Fala aí, Pro. O jogo parece que. Vê lá se o seu tá funcionando. Galera. Ah, não é difícil pegar esses todos aqui. É que é difícil. É que não é fácil. Tá bem na torre ainda, hein? Deixa eu parar nela, galera. Pesquinha. Bem em cima da torre. A casquinha é certeza que vai morrer aqui, tá? E? Será que dá pra subir andando? Ah, dá pra subir. Dá, galera. Não precisa tá fazendo bem isso daqui, não. Tá? Mas, se você for. Não faça isso, tá? Não faça isso. Beleza? Ó. Ela certeza que ela vai querer pular lá. Casca. Ó, tem um negócio aqui, tá vendo? Você pula. Ó, tá vendo? Aí você vai ter essa outra escada aqui, ó. Aí você clica, tá vendo? Pra. O negócio ele tá uma tradução meio estranha, né? Tá se trepar. Trepa na escada. Vamos lá agora. Acho que não vai bater. Acho que tá sim, né? Tô testando aqui. Bora! Então tá a sensação do momento. Sonho da casquinha se realizou. Não vai mais se matar, né, galera? Beleza? Cara, bem legal. Não tenho paciência pra esperar. Eu pulo. Né, galera? Lá. Eita! Ué, por que não? Por que isso? Sorte que não. É, vixe, se eu tô morrendo assim. Ah, apareceu aqui em cima. Se eu tô morrendo assim, casquinha, vixe, Maria. É que vai fazer uma coleção agora. Rico também, ele tá quietinho aí, tá, galera? Mas certeza que vai cair várias vezes aí também, tá? É porque eu aperto. É porque o espaço, tá, galera? É, o Alt aqui. Ele muda o mouse, tá vendo? Ele muda pra tecla, aí eu aperto o Alt de novo e eu consigo estar tá mexendo. Quando eu pulo, eu tô acostumado a apertar já o espaço e o espaço ele pula. Né? Tem que me acostumar ainda com isso daqui, ó. Beleza. É facinho também, tá, galera? Só deixar os drones estar acertando aí. Também não tira muito dano, né? Tá muito rápido pra carregar os mapas. Tá é até estranho, né, mano? Eu fui perceber agora, na hora que você falou. Tá? Falei, caraca, realmente. É porque eu tô em evento, né? Pode ser por conta dos eventos aqui. Não tá no mapa com muita gente, né? Carrega. Está depois com o mapa que tenha muita gente. Caraca, doideira! Entra no túnel. Tá, vamos jogar aqui. Dá pra gente acertar os drones? Dá não. Opa! Vamos que vamos, que não pode parar! Rápido! Da hora, hein, galera? Olha isso. Vocês viram ali, mano? Oh, caraca, doideira. Olha isso. Pior que tá na qualidade baixa, hein? Parabéns, hein, mano? Conseguiram deixar o mapa bem legal? E sem travar? Não acredito nisso. Não vou elogiar ainda, né? Entendeu? Tá, caraca. Né? Até estranho, mano. O mapa bonito e leve. Que estranho. Opa. Opa. Pera aí. O ponto ele tá marcando aqui embaixo. Deixa eu ver. Aqui, ó. Caraca, tirou bastante da armadura. Não pensei que eu tirasse isso, não. Não tinha pulado. Vá até o cristal.
Tá, o cristal acho que tá ali embaixo, hein, galera? Eu acho que essa é a última, hein? Eita, eita, dois. Vamos lá. Tá. Ó o pezinho. Lá. Vai lá, pezinho. Vai lá, vai lá, vai lá. Caraca! Chegamos. E agora? Tá ali, ó. Boa! Legal, galera! Evento muito louco, na moral. Minhas expectativas não foram em vão. Muito louco. Tá? Concluiu, eu acho. Ainda tem mais, né, galera? Esse é o inicial. Olha aí, ó. Muito louco, na moral. Completamos, ó. Completamos todos por enquanto. Campo de treinamento, instruções. E tem essas notas aqui agora, tá, galera? Deixa eu ir aqui pra gente ver como é que funciona. Esse aqui já é o um novo mapa. Tá, galera? Agora que eu me toquei. A gente já tá no novo mapa, já. Agora que eu me toquei nisso, galera. Os atalhos aqui, ó. Tá vendo, ó? Esse aqui já tá desbloqueado. Ó, desbloquear já logo isso aqui, ó. Desbloquear viagem rápida. Agora que eu me toquei, tá? Será que tira muita vida isso daqui, ó? Uma transmissão. Deixa eu ver o que acontece. Congelamento. Reduz a saúde e dano causado a cada 5 segundos. Vamos ver aqui. Ah, o mapa, então, vai ter que... toda vez que vim aqui, galera, tem que usar essa receita aqui, se pá, hein? Ó, tá vendo? Olha lá. É bom, porque tem... que nem lá no... No deserto. Tem uma receita lá pra poder tá... Tá sofrendo menos dano pelo calor, né? Eu mesmo nunca usei, mano. Opa, aqui, aqui. Oh. Olha, galera. Estação aqui, ó. Oh. Ah, não. Ah, não. Caraca, que doido. Olha isso. Beleza? Olha aqui, ó. Tem bastante coisa pra gente ver aqui, ó. Inspeção do teleférico. Bem legal. Vamos mais uma missãozinha aqui, tá? Vai ter bastante coisa pra fazer aqui, hein, galera? Vai ter um monte de coisa pra fazer aqui, hein? 24 horas. Conversar só, tá? Vamos lá fazer essa missão aqui, né, galera? Caraca, legal. Será que dá pra gente descer de snowboard? Dá uma olhadinha aqui, galera, como é que funciona. Ó, tem as caixas aqui também pra gente poder tá pegando, explorando o local. Tá? E aqui ainda não tá liberado, não. Provavelmente dá pra gente estar utilizando. Por enquanto vamos de carro, né? Caraca, imagina a gente descendo isso aqui do snowboard, velho. Tá pega, deterá. Depois a gente vê como é que faz pra liberar isso daqui, né, galera? Bastante coisa ainda pra aprender. Vamos lá fazer a missão logo? É. Legal, legal, legal pra caramba, tá? O cara vai conseguir tá... Divertindo aí, ó. O carro travou aqui, ó. O carro travou e o zumbi veio. Pera aí. Será que ele tá vindo atrás ainda? Caraca, isso é rápido, hein? Isso não. Vou colocar aqui a motoca. Não, não, não. Sai daí. Garagem. Tá? E pior que já deve estar tarde já, né, galera? Deixa eu ver aqui que hora que já é. É 1h15, ainda tá de boa. Vamos lá. Quero ver os farms como vão ser, né? Você viu lá que na Ilha Radiação tá dropando farm, né? Você já... Já falei isso pra vocês, né? Tá dropando farm aí, ó. Marcar, a estação tá bloqueada. Por aqui mesmo, tá? Opa! Passei! Pô, aqui, garoto! Da hora, hein, galera? Novo mapa aí, hein? Ó, tá lotado de zumbi aqui, ó. Vou bloquear essa torre aqui pra ver.
Com o carro tá lei. É, com o carro tá lei, tá? Vamos ver como é que faz pra. Tem um monte de coisa aqui, outras habilidades também, ó. Deixa eu ver. Qualificação, habilidades. Positivos. Aqui, ó. Desbloquear. Ah, achei! Automóvel tático. Desbloqueei tático, capacidade de rastrear em frente. Inimigo. Tá, não sei pra que serve isso não, galera. Vou equipar ele aqui pra ver. Deixa eu evoluir mais um pouco aí, ó. Só pra. Beleza. Vamos ver como é que ele é esse daqui, ó. Ali é o Z, tá? É um carrinho ali, né, galera? Da hora. Eu tinha visto essa nova habilidade, só que eu tinha esquecido, tá? Beleza. Essas torres, o problema delas é subir. É, a Casca fala. O problema é descer. Aí, perfeito. Vamos desbloquear esse setor aqui agora. Parar. É, data a tutorial. Do novo drone. Acontece. 26. Vou subir aqui para pegar uma caixa. Eu espero que tenha a caixa aqui. Realmente tem. Ali, ó. Ela tá marcando aqui no mapa? Tá. Porque tá a antena ali também bloqueada. Ó! Aqui dropa até. O mapa ele é tão chique que dropa peças de level 6 e prata, hein? Rapaz! Eles estavam realmente empolgados com essa atualização aqui, galera. É que essa atualização lá na China era. Acho que foi a maior, né? Que teve lá. Eu pude analisar. Ah, olha aí, galera. Deixa eu ver como é que funciona. Ah, foi pouco. Tá, tem que esperar carregar de novo. Deixa eu ver se eles são muito fortes. Ah, não são tão fortes assim, não, tá? Mas eu acho que com esse carrinho aqui a gente vai ter mais chance contra eles, né? Mas são fraquinhos. Pelo menos pra mim, né? Eita, nós. Exterminador do futuro! Olha isso, galera do céu! É o exterminador! Toma! Pra ficar esperto. Oh, assim? Oxi! Assim? 2K de prata assim? Ah, só ele vem que pega? Valeu! Zona elétrica. Tá, vamos ligar esse trem aqui pra ver. Tem que manter as duas juntas, galera. Deixa eu manter. Espera aí um minuto. Mano, eu sou horrível nisso daqui, ó. O negócio não vira. Pera aí. E agora vai. Foi não? Olha aí, pô, tá igual. Aê, garoto, beleza? Olha aí, ó. Eita, hello! Vamos lá. Comunicador aqui. Beleza, deixa eu omitir isso aqui, galera. É pra pular? Tá, então encontramos aqui um novo objetivo. E parece que tá tendo uma geada, hein, galera? E aquele negócio lá pra voar? Não, galera, cadê o trequinho pra voar? Agora tem neve. Ela pode se jogar. Será que dá pra se jogar mesmo? Não confio, não. Ou vou pela estrada mesmo. Tá, galera? É que o chat tá na frente ali. Eu acho que é bem um. Deixa eu tirar o chat. Deixa eu ver um mapa. Tô vindo no caminho certo. Eu posso estar cortando o caminho aqui. E, ó, tem uma estrada aqui na frente. Aqui, ó. Já aproveito e já desmarco isso aqui, ó. Desbloqueia a viagem rápida, né, galera? Caraca, o negócio tá uma geada aqui que eu vou te falar, hein? Cadê a estrada pra voltar? Eu perdi, tá, quebra?
Cadê a estrada pra voltar, pô? Vamos ver como é que... Que caminho doido que ela tá me fazendo aqui, ó. Ah, é aqui, ó. Tá? Tá ruim do estômago, é? Ah, rapaz, também se eu comer um negócio com pimenta ali, né? Sinistro. Opa! Caraca! Olha! Desliza, tá, galera? O chão de... Nossa! O chão de... afundou a moto, ó. O chão, ele desliza. Pega, pô. O chão desliza, doideira. Escorrega, né? Escorregou, caiu. Tem que ir devagarinho aqui, né, galera? Vocês viram ali, a moto... Ela não parou, não, cara. Ela foi... Ainda usei turbo ainda. Ó, tem uma missão aqui. Aí, beleza, vamos desbloquear esse local aqui. Perfeito. Vamos lá para o outro ponto, tá? Agora é isso, galera. Ficar explorando o mapa, tá? Até... Vou pegar todos os recursos aí. Por aqui mesmo, né? As antenas, bloquear os setores. Eu nem vi se tem exploração aqui do mapa, galera. Deixa eu ver se recompensa de exploração. Atualmente a gente já ganhou algum ali, né? Ah, bonequinho. Pera aí, eu tô certo aqui? É por aqui mesmo, ó. Caraca, mano, a moto tá indo muito rápido. Ela já é rápida, né? Mas... Que isso? Vem, galera. Uma caixa ali apontando. Vamos lá ver o que é isso, né? Caixa, né, galera? Vai, sabe aí, mano. Consegue. Vamos lá. Aí, garoto. Ó, tu falei? Tem uma caixa aqui, ó. Nossa, tem um drone ali. Que é isso? Eita, pega! Eles estão me acertando? Oró, doideira. É forte, tá? Não tão forte assim, a gente quebrou. Deixa eu ver se aqui faz alguma coisa. Olha, ele causa dano nele, ó. Cuidado, tá? É, eu tô com a roupa forte aqui. Beleza? Né? Dependendo aí do nível que você vir aqui, você vai morrer. falar a realidade, tá? Ó, 3K de ouro. Um plano de acessório, hein? Ah, chique. Cuidado, vim aqui, tá, galera? Eu tô com armadura forte aqui e tudo mais. Dependendo do nível aí, você vai de base. É, sendo que level 100 também, acredito que a pessoa já tá fortinho, né? Pra tá liberando esse mapa aqui. Beleza? Aí, ó, chegamos até aqui. E aí, meu irmão? Dá pra gente presentear ele também. Certo? Vamos lá. Cadê esse... E conversar. Ah, tu eras o camarada. O que te referes? Segurança, seguridade, suministros, ritual? É isso? Não, não era isso, não. Ah, não, ele vai explicar todos. Independente de qual critério. Marque, tá? Aqui, ó. Mais uma missão liberada, hein, galera? Olha, entrou no modo história. Tá vendo? Ó? Tá saindo, ó. Ali, sim. Entrou no modo história. Deixa eu entrando aqui. Estou fazendo missões. Vai lá pra cá. Vai e volta, doido. Né? Ah, mas tá legal até as missões aqui, beleza? Você tá fazendo essas mesmas aqui, ó? Até agora tá da hora. Tá? Só novidade. Eu quero ver como é que eu vou publicar isso no YouTube, galera. Eu vou cortar... Eu vou postar a live inteira? Porque a live inteira foi fazendo as missões, explicando as coisas iniciais. Vida em duas partes. Sei lá, cara. Vou colocar a live inteira, mano. Uma hora de vídeo lá. YouTube. E vou fazer uma estreia ainda. Vou. É que não é.
Beleza, transmissão. É porque desde o começo de estar fazendo as missões aqui não parou, né? Essas não, umas dentro do túnel. Caraca, tem mais missões ainda? Eu tá pego, Dudra. Uau, né? Eu tô com... Tem um monte de missão pra fazer ainda. Legal, né? Lógico, é assim que tem que ser mesmo. Pega, pronto. Vou conversar agora com... Aqui, ó. Cadê? Completou não, hein? Tá de novo. Ué, não tá indo não, galera. Aí, aqui, ó. É, fala com Nora. Ah, eu tô apertando errado, tá? É, era ali que eu já tava apertando ali, né, galera? Eu já tava apertando ali. Tá, bonitinha mansa ali. Nora, não é? Tá. Olha toda aí, ó. Beleza. Opa. E agora? Saímos do modo história, tá, galera? Vamos ver qual que é a próxima aí agora, hein? Vocês estão fazendo as missões aí? Tá? Tá todo mundo fazendo as missões? Que boa! Ó, caraca, tem um buraco aí nessa ponte. Isso é muito longe, galera. Tem 140, é longe sim. Deixa eu ver a... Não tá marcando mais não? Ah, não tá marcando o caminho pra mim poder sair, não? Acho que é por aqui mesmo, né, galera? Aí, ó, chegamos aqui. Vamos lá. Peraí, peraí. É pra cá, ó. Tô indo pro lado errado, né? É pra cá, ó. Eita! Caraca, doido! O que que tá acontecendo ali? A gasolina? Combustível. Vamos pra logo que o carro também tá precisando. Coloco dois aqui, dois no carro. Pronto, vambora. Está congelante! Está congelante, galera do céu! Eu vou deixar agora pra ver se congela o personagem, como é que funciona. Estamos aqui no ponto. Bosque congelado. Tem os inimigos ali, hein? Vamos lá. Fraquinho, fraquinho. Você quer vir pra cima, né, Alce? Dá pra gente farmar esse local? Ó, normal. Level 6, já tem acesso, hein? É porque a gente tá no level, no level 100, já dá pra farmar as coisas. Oh, você tá triste, minha filha. Tá. Liga, vamos seguir adiante. Ó, os cristais ali. Tem muita missão. Coisa boa, hein? Certo? Coisa boa. Ó, então chegamos aqui até o cristal. Já tá aqui, já. Beleza. E agora, o que é que tem que fazer? Tira uma foto. Pode ser assim? E pode. Ajuda, Dr. Sam. Vamos lá, então. Essa daqui vocês nem fizeram, então, né? Essa daqui você nem fez, então, né, Rico? Cara, qual que é essa outra missão aí, mano? Aonde que tá ela? Onde que você fez? Que apareceu aqui pra mim, eu tô fazendo essa daqui, ó. Deixa eu ver se tem mais uma premiação. Plano de exploração. Desbloqueei. Tá, ó, tem mais aqui, ó. Desbloqueei a caixa. Nossa, tem muita coisa. Ir à base. Mano, eu tô com fome, mano. Ainda não. Deu fome, agora eu quero que é. É um 31. Caraca, já 1h31 já? Você é louco? Fazer um almoço. Uma fome do caramba, comi o... Oxi, acabei de comer e deu fome de novo. Vamos lá. Entrou no modo história, tá? Deu pra cá, tá do outro lado ali. Oxi, não é aqui não? É, fala com Kane.
Não é que não quem entra, cara. Deixa eu ver se a gente tem que pegar. Cadê? Fala com Catarina e com Kane. Acho que é do outro lado ali. Cadê? Não, aqui não sai. Eu sempre me perco nesse trem aqui, cara. Aqui tá a sala. Ah, o Kane tá aqui, ó. Reunião do esquadrão. Tá? Falei agora com o Kane. Tá vendo, ó? E meu filho? Não, eu falei aqui, ó, Catarina. Ah, eu tinha falado com ele antes. Nossa, você tá zoado, hein, meu filho? Isso não era assim, não. Tá? O que que você fez, mano? Olha aí a diferença, né, galera? Tá zoado, hein? Acho que esse evento aqui não tá fazendo bem pra você, não, minha filha. Tá, vê lá as zonas de armas de fogo. Pra cá, então. E aí, bonitinha? Aí, chegamos aqui. Eu nunca sei como faço essas missões da ilha. Eu vou lá, eu levo. É de boa. É só cachaça. Vai na outra. Vai na outra, vai na PVP. Tá? Vou só terminar aqui antes de finalizar a live. A gente vai lá. Novos personagens aí, galera. Dá pra pular isso aqui? Dá pra omitir, mas deixa o filmezinho. É que o ruim é que não tem as vozes, né? Vou deixar aí como é a primeira vez, né? Deixar registrado. O cara fez um filme todinho, né? Só que não colocou. Pra vocês aparece a fala deles? Né, galera? Olha lá, ó, tá mudo. Não sei se é uma opção que eu tenho que ativar. Sei lá. Pra mim não fala o diálogo, né? Aproveita bem os recursos. Acho que agora a gente pode estar pulando, né? Não? Não aparece? Caraca, que estranho, né, meu Deus? Ia ser tão interessante se eles colocassem, sei lá, qualquer coisa, uma musiquinha, pelo menos.